Deixa eu ver. Respira bem fundo. Solta o ar. Solta o ar, solta. Ótimo. Vira para o outro lado. Legal. Ótimo. Respira bem fundo. Solta o ar, solta. Ótimo. Muito bem. Vira de barriga para baixo agora. E a respiração. Tá bom? Caso me avisa, gente. Tranquilo. Respira bem fundo. Solta o ar. Solta. Ótimo. Muito bom. Só mais uma. Essa agora você vai levantar a cabeça. Vai pôr seu queixo assim no peito. Ó. Isso. Mantém o queixo alto. Respira bem fundo. Solta o ar. Solta o ar. Ótimo. Perfeito. Pode abaixar. Tranquilo? Tudo bem? Viu? Viu? Pode soltar? Isso. Baixa esse ombro aí pra mim. Ótimo. Nossa. Muito bom.